volume, aspecto compatível com o quarto mês de gestação. Deus, essa menina Joyce, essa menina está grávida. Ah, meu Deus, não pode ser. Não, Bruno, não é possível. Joyce Assunção, é ela mesma, a moleca. Eu sabia, eu pressenti alguma coisa. Ah, meu Deus, ajuda, ajuda. Ajuda. A gente tem um filho, tanto cuidado, com tanto amor, meu Deus. Por que? Pra isso? Não é justo, não é justo. Por que, Bruno? 4 meses. 4. Até quando eles iam esconder isso? Até quando? Oh, meu Deus. É um pesadelo. Bruno, Bruno. Por que você fez isso? Nada do Carlos? Nada. Já tem 2 clientes esperando por ele. E a Rafaela? No consultório do Daniel, como você pediu. Mofando, né? Coitada. Bom, pelo menos lá é mais confortável. Acho que eu vou fazer um pouco de companhia pra ela. Oi, Rafaela. Me disseram que você tava aqui. Como vai, Sheila? Tô ótima. Tô super feliz. Você sabia que eu e o Daniel nos casamos? Verdade. Quer dizer, não é um casamento assim tradicional. Inclusive, cada um mora em seu próprio apartamento. Nós nos sentimos compromissados um com o outro mesmo, pra valer. Como vai a Olga, o Mauro? Bem, todos bem. Você que tá me parecendo que não tá se sentindo muito bem, o que foi? Você tá sentindo alguma coisa? Não é nada, não. Isso vai passar. Bom, então você está sentindo alguma coisa? É um pequeno mal-estar, mas não é nada, Sheila. Não se preocupe. Não, Rafaela, vem aqui que eu vou tirar sua pressão. Sente-se, por favor. Não, Sheila, por favor, não. Isso vai passar. Foi só um pequeno mal-estar, é cansaço. Mas também o Carlos está demorando tanto, né? É, mas isso não importa. Eu sei como é a vida de médico. Eu tenho um outro compromisso, eu não vou poder esperar. Meu Deus, Rafaela, pelo amor de Deus, fique aqui, porque se você for embora, o Carlos não vai me perdoar nunca. Você descansa um pouco num dos nossos quartos, eu vou chamar o Gabriel pra dar uma olhadinha em você, tá? Por favor. Não, não precisa não, Sheila. Se você puder mandar trazer um copo d'água pra mim, pra eu tomar um comprimido, só isso. Claro, fica aí que eu mesmo vou buscar, é um minuto só. Não se incomode. Rafaela, não é incômodo nenhum, tá? Fica calma. A Rafaela tá indo embora, cansou de esperar, coitada. Tô levando um pouco d'água pra ela. A Sheila nem te contei. A Zuleika telefonou, não vem trabalhar hoje. Roubaram o carro dela ontem à noite. Jura? É, e o pior é que parece que tinha um bocado de coisa de valor dentro do porta-malas. Não, a mulher tá arrasada. Até chorou no telefone. Gente, mas eles vivem na maior pindaíba. Vai ver que eram coisas que eles estavam tentando vender pra fazer caixa, com a desculpa que tava ocupando muito espaço na casa deles. Olha só que coisa. Mulherzinha falsa. Ai, meu Deus. É, Tânia. Aí que se faz, é que se paga. Faz intriga, quer derrubar todo mundo. O que aconteceu? Bem feito. Bem feito mesmo. Rafaela! Que coisa feia, dona Rafaela. Abriu o exame dos outros? Uma pessoa tão distinta como a senhora? Ai, ai. Pronto, dona Joyce Assunção. Agora você pode exibir sua barriguinha. E todo mundo já sabe que você tá grávida.